DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra, o DJ da sequência impactante do Maranhão. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. Agora, muito mais respeitado na sequência. Uma sequência diferente, única na cidade. Essa é a sequência do Garoto Pop do Brasil. Raimundo Pedra, Raimundo Pedra, São Mateus, Maranhão e ponto final. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. Raimundo Pedra, o DJ da sequência impactante do Maranhão. Impactante do Maranhão. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. Agora, muito mais respeitado na sequência. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. DJ da sequência impactante do Maranhão. DJ Raimundo Pedra, Raimundo Pedra. Agora, muito mais respeitado na sequência.